filho! Você tem um tubarão em cima do seu caminhão! Eu vou entrar! Vai, acelera, acelera, acelera! Acelera, Jesus! Acelera, nós temos que levar o seu tubarão para o mar, papai! Dirija essa porcaria desse caminhão pra te levar até a praia. Eu quero, pra papai. Conseguir. Pulei. A gente vai ter que botar esse tubarão de volta ao oceano. Com certeza, papai. Me espera. Aí, vai, papai. Devemos levar o martelinho para o oceano. O nome do seu tubarão é Martelinho? Sim, mas ele não tem cabeça de martelo. É o outro tubarão. É verdade, filho. Esse aqui é o Alexandrinho. Alexandrinho? Ou pode ser o Cabecinha? Não, papai. Vamos chegar na praia com o Alexandrinho. Vai, Alexandre. Papai. Alexandre é grande. Por que você tá comendo pedra? Levanta, papai. Levanta, não chore. O Alexandre vai voltar. Papai, um jet ski. Vamos pegar ele, pega o jet ski, e vamos encontrar o Alexandre o Grande. Filho, vamos fazer manobras de jet skis em busca do Alexandre o Tubarão. Com certeza, papai. Aqui, deixa eu subir, pronto. Consegui pegar o jet, papai. E o papai está em outro jet. E agora vamos fazer a manobra. Dar um mortal de jet ski, filho? Duvido, papai, porque é muito difícil. Vamos ver se o papai vai conseguir fazer essa façanha épica. É você ou um NPC? Se eu conseguir, deixa o like. Aqui, calma aí. Filho, eu acho que é o papai. E? Vai, papai. Bateu na praia. Vou bater lá agora. Tenta, filho. Vem, filho. Brota, brota. Uou. Nossa senhora, tá mandadão. Vou aí, papai, eu vou aí com o meu jet. Cara, eu tenho que aprender alguma forma de dar um mortal de jet ski, mas é muito difícil. Deixa eu tentar fazer mais uma tentativa, vou pular na rampa. Calma aí. Aqui. Assim, quase, eu vou conseguir. Não! Corra, papai, não conseguiu, minha vez. Vamos lá, manobra de jet ski. Mortal. Papai, é muito difícil. Filho, eu preciso que você me dê carona, porque eu estou um tanto quanto mal. Meu jet ski acabou caindo e eu tô com os ossos quebrados, olha. Nossa, papai. Olha o mortal. Muito difícil, muito difícil. Agora eu vou tentar o mortal bem nessa pedra. Eu fui de base. Vai lá, papai. Tenta dar o famoso mortal do Alexandrinho. Cara, esse mortal do Alexandrinho, eu vou te ensinar como é que faz. Olha só. Você tem que vir aqui na pedra. Play. Quase, papai. Vai que agora vai. O jet ski não tem dinâmica pra dar mortal. É impossível. Agora. Não dá. Quase dentro da água. É pedra. Demos o mortal, filho. Demos o mortal. É pedra. Isso é demais. Papai, tô na água. E agora? O que a gente vai fazer?
Tive uma ideia. 3, 2, 1 e... Um barco! Isso é incrível. Agora sobe aí para procurar o Alexandrinho, mano. Yeah! Vamos procurar o... Alexandrinho. O grande. Yeah! Será que ele tá por aqui? Eu vi a... Papai! É Avatar, o caminho d'água! É o spawn de tubarão! Filho, ai, meu Deus! Papai, eu peguei um volante sem querer! Filho, é um spawn de tubarões. Eles não estão me atacando porque eles sabem que eu sou amigo do Xandinho. O Xandinho, deixa eu ver se eu consigo jogar fogo neles, papai. Por que você quer jogar fogo nos tubarões? Não dá certo, papai. Você vai acabar botando fogo no nosso barco. Não, isso, papai, vai dar muito errado. Já tá com fogo. A mãe tá gritando, papai. Meu Deus, o barco tá naufragando, filho. Agora, o que a gente faz? Eu peguei um vermelho, papai. Nós temos o Alexandre dentro da cama, mamãe. É a mamãe gritando? Sim. Então, dá licença. Deixa eu subir no seu barco, desgraça. Cadê você? Eu poder ir atrás da sua mãe. O Alexandre está devorando ela. A mamãe é tão legal. Vai, filho. Solta o pesado. Vai. Vamos atrás da mamãe. Vamos atrás da mamãe. Santa Claus. Ela tá aqui, papai. Cadê? Opa. Cadê a mamãe? Ai, ali, ó. A mamãe! Por que tá tudo aparecendo em grande escala? Não sei, papai, é o problema do mar, papai. Mamãe ficou linda. Olha a mamãe lá! Olha! Mamãe! A sua mãe! Filho, ela quer que a gente dance pra poder atraí-la! É verdade, papai! Yeah! Deixa seu joinha no canal do Brick Games e se inscreve! Tamo miau, junto, miau. Meus amiguinhos! Miau, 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 yeah, papai! Miau, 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 miau. Ela sumiu, ela é uma sereia, papai! Amor, não! Não, papai! Amor! Mamãe! Ela está se afogando! Cadê? Ali embaixo! Não pode ser! Não pode acontecer com você, meu Salva amor! Salva ela, papai! Ela sumiu! Ela sumiu, papai! Ah, não, ela tá ali, ó! Cadê? Aqui na frente! Ai, meu Deus, cadê ela? Eu cheguei nela, papai! Mamãe! Olha aqui, papai! Eu vi ela afundando aqui, não é possível, ela está por aqui. Tá comigo. Mas esse mar não tá, esse daí deve ser a clone dela. Ah, papai. Ai, que droga. Cadê sua mãe? Desapareceu, papai. Ah, já era. Perdemos a nossa única oportunidade de virar Avatar Caminho d'Água. É. Mas, pessoal, respeite sempre seus pais, agradeça a Jesus e tamo junto. Até a próxima brincadeira do seu amigo Spider-Man. Tchau. Tchau, pessoal.